Bom, olá pessoal, neste momento iniciamos mais um estudo da vida e obra de Leon Denis aqui no canal Alimento da Alma e também no canal do Grupo Espírita Leon Denis. E eu aproveito já para pedir aí, né, a sua ajuda, né, compartilhando, se inscrevendo, curtindo, enfim, divulgando este nosso estudo que visa trazer aí um pouco mais sobre a vida de Leon Denis, né, muitas vezes esquecido por nós espíritas. Então se faz necessário que a gente se esforce no sentido de falar mais dele, das suas obras, dos seus exemplos, e que isso possa nos motivar a estudar não somente as suas obras, mas também as de Kardec e outros espíritas que tanto colaboraram com a nossa doutrina. E hoje o público que assiste aí pela internet vai estranhar a fartura dessa mesa, né? O negócio é que hoje está assim... Além do biscoito e do chá tradicionais, tem paçoca. O que mais tem, gente? Pão de queijo. Rosquinha, sequidos, biscoito, bolacha, né? Cada região do planeta chama isso aí de um jeito, né? Hã? Coisa de mineiro, né? É, tá. Coisa de mineiro aqui hoje. O que, tem de lá? Tem coisa diferente, hein? Biscoitinho também. E só pra ostentar, eu trouxe uma caneca especial aqui com a minha foto. Essa aqui só eu que tenho, viu? Você desculpe, viu, gente? É, por enquanto aqui, quem vai ganhar uma também. Bom, então é isso. A gente agradece a companhia de todos que aqui estão. Agradecemos os internautas também. E antes de iniciar o capítulo Grandes Conferências, eu tenho sempre mostrado aqui, porque o público oscila muito, do livro Leon Denis, O Apóstolo, Espiritismo, Sua Vida, Sua Obra, publicado pelo CELD. Eu só queria justificar um pouco, porque quando eu preparava esse estudo de hoje, às vezes eu mesmo me faço algumas perguntas, né, sobre a viabilidade ou a necessidade da gente fazer algumas discussões em torno de alguns momentos da vida de Denis. E aí, às vezes, eu fiz um paralelo com a vida de Paulo, porque a gente vai falar aqui hoje, né, das que ele chama aqui de grandes conferências, embora ele não tenha pego aqui, que eu acho que foi o ápice de Leon Denis, mas é porque ele dedica um capítulo para falar de 1925. Então ele vai falar aqui de alguns momentos importantes na vida de Denis, assim como falará, como já falou ao longo da obra, sobre os momentos importantes na produção literária. E a gente às vezes pode falar assim, poxa, estamos aqui já com tantos estudos e ainda nesses pontos. Mas é importante, assim como para entender um pouco de Paulo, falar das viagens que Paulo fazia, né, das cartas que ele enviava para as igrejas. Então não dá para você distinguir Paulo da função que ele exercia no cristianismo nascente. Assim como Leon Denis, não dá para ficar fazer aqui uma coisa assim muito rápida e ignorar alguns aspectos da sua vida que não viram apenas só para ele. Mas quando de nós hoje, ao olhar para o que Paulo fazia e falava, não busca, né, a própria inspiração nos desafios do centro espírita, da vida pessoal, da vida familiar. Então, o intuito de ficar, às vezes, tão focado em alguns pontos da vida, de Denis, é não ficar naquela situação contemplativa, mas de tentar trazer isso para a gente, porque se os desafios não são iguais, que cada um vive os seus, em alguns aspectos eles se assemelham muito. E a gente pode olhar para a vida de Denis, como para a de Kardec. A gente viu o filme recentemente, o Divaldo. Então, se olha para aqueles lances, eles são únicos. É porque não existe duas vidas iguais. Você pode estar na mesma casa, um marido com a sua esposa, com seu esposo, enfim, com seus filhos, convivendo ali cada um o seu desafio, embora no mesmo lar, no mesmo trabalho, na mesma sociedade. Então as experiências de Denis, elas são importantes para a gente buscar essa inspiração e atravessar os nossos desafios. E aqui, alguém quer comentar sobre isso? Pode prosseguir. Então o que vai dizer no início do capítulo, que de fato o Congresso de 1889, que a gente já falou em estudos anteriores, ele meio que foi um marco na vida de Denis. Que ele já fazia conferências antes disso, já fazia palestras, mas a repercussão que se deu a partir desse congresso projetou o Leon Denis, né, num outro patamar, e no ano seguinte vem o livro Depois da Morte, e aí realmente a coisa tomou uma outra proporção, e a tarefa de propagandista agora
também através da fala, aí ela se amplia muito e é o que Gaston Luce vai trazer ao longo deste capítulo. Porém, ele faz uma ressalva que eu achei interessante, que em 1890, Denis só vai falar em público uma vez. Aí você pensa assim, poxa, mas só uma vez, né? Só que o cara era estrategista, né? Ele estava se dedicando totalmente à escrita do Depois da Morte. Então ele pensa assim, poxa, se eu for atender todas as palestras que me convidam, eu vou ter que encostar o livro. Porque a gente sabe aqui, vai falar mais para frente, né, de como ele tinha que dividir muito bem o tempo, né? Das viagens a trabalho, das palestras, a família, enfim, cuidado com a saúde. Então, se ele for atender os convites, ele não conseguiria escrever o livro. Então, ele faz a escolha. Não faça palestra esse ano, abre uma única exceção e se dedica quase que integralmente ao livro, que quem já leu Depois da Morte percebe assim, que não só é uma questão de reflexão que ele teve que exercer muito grande, mas pesquisas, né? Ele sempre pesquisava muito ao publicar uma grande obra como foi o Depois da Morte. É, e vai falar aqui então que no ano seguinte ele volta a fazer as viagens para as palestras. Vai destacar aqui que na cidade de Toulouse, né, ele desenvolve o tema o materialismo e o espiritualismo experimental perante a ciência e a razão, que é o mesmo tema que ele havia desenvolvido já anteriormente. E vai destacar aqui um ponto que a gente vai entender mais para frente a importância, né, do contato que ele teve com Jean Jaurès, que era professor de filosofia no Liceu e vice-prefeito de Toulouse. Quem quiser depois pesquisar com mais calma, eu recomendo fortemente sobre a vida de Jean Jaurès, porque ele foi um político, né, de grande destaque na época, né, um socialista. Ele tinha uma visão muito interessante que influenciou muito Léon Denis quando foi escrever, por exemplo, o livro Socialismo e Espiritismo. Né, inclusive, quem for pesquisar lá na Wikipédia, por exemplo, vai ver que Jean Jaurès, embora reconhecesse a luta de classes, propunha uma revolução social democrática e não violenta. Né, então ele era um cara assim que buscava a paz o tempo todo. Inclusive, em 1914, já naqueles movimentos ali diplomáticos em prol da Grande Guerra, da Primeira Guerra Mundial, Jean Jaurès era um defensor de saídas diplomáticas e pacíficas. Então ele dedicava o seu tempo a tentar demover os líderes de alguns países dessa ideia bélica. E curiosamente, ele foi assassinado por alguém que queria, né, que a guerra acontecesse. Então ele é um mártir, né, ali na época. E pouco tempo depois, não sei se no dia seguinte, 2 dias depois da sua morte, foi bem em seguida, assim, de fato a guerra teve início. Então Jaurès teve um contato muito próximo com Léon Denis, e aqui o Gaston vai deixar isso claro. Alguém quer comentar sobre? Logo na página seguinte, vamos só para situar os internautas, do livro é a página 130, do PDF... 93. Vai falar aqui agora de um negócio que não existe mais hoje, que é controvérsias no meio espírita. Quem dera, né? A gente falasse assim, nossa, que era só na época de João Denis, hoje não tem mais isso, passou. Já superamos essa etapa, estamos já caminhando para uma harmonia, né, no entendimento doutrinário. Mas a gente sabe também que isso é meio impossível, né? Diante das diferenças, né, de maturidade, de bagagem, de entendimento, as controvérsias, elas acabam existindo. E diante disso, Gaston vai destacar aqui que Léon Denis sofria com esses mal-entendidos. Não dá para você ficar indiferente, né? Tá vendo o circo pegar fogo? Isso aí tá sempre que Deus quer mesmo. Então não tem nada a ver com isso não, deixa. Então Léon Denis sofria. Ele ficava incomodado com isso. E ele procurou então, junto a seus guias, aconselhar-se e documentar-se.
confiante, seguiu sem fraquejar o caminho traçado. Só que aqui, ele vai falar que no intervalo das viagens, recebe de seus guias, no grupo de tour, os mais irrestritos encorajamentos. E aí, mais uma vez, a gente vai ler aqui algumas orientações para Denis, porque elas, de certa forma, nos motivam também. Dizem os guias: queremos vê-lo partir corajosamente. Os espíritos que o protegem e que com grande poder o ajudam, não o abandonarão. Consolide sua vontade com esse poderoso apoio e, apesar da fadiga e dos aborrecimentos com os quais não queremos que se assuste, você ficará calmo graças a essa boa e segura proteção. Então é o tipo de mensagem que vem para encorajar, acalmar, então dá aqui uma certa tranquilidade para Leon Denis, porque os guias percebiam intimamente nele esse descontentamento e às vezes aquele pensamento até assim, de, pô, será que vale a pena se esforçar em meio a tanta briga, em meio a tanta discussão? E aí é quando se faz necessário então esse tipo de orientação de Denis. Gaston vai ressaltar aqui ainda que convém se diga que a esses aborrecimentos juntam-se as decepções mais graves. Nem todos os espíritas mostram um desprendimento desejável. Muitos aparentam sentimentos que seus atos desmentem. O amor próprio exagerado e o orgulho prejudicam em muitos as qualidades verdadeiras e os inegáveis dons. É, isso aqui também não acontece mais hoje, né, gente? Só em 1890. Entretanto, isso aqui eu achei interessante, não convinha atacar ninguém. Ao contrário, devia-se evitar ferir suscetibilidades. A circunspeção se impunha. Só para lembrar aqui de um caso que ficou... Até hoje eu assistia um vídeo que eu recomendo a todos, né, do Spirit Talks, da Ana Talavera, ela falando sobre mulher no espiritismo. Fez lá algumas reflexões sobre quatro mulheres que ela, né, percebeu lá no filme Kardec, que teve uma atuação muito bacana. Aliás, não só no filme Kardec, porque ela fala da Amélie Boudet, das irmãs Baudin, muito engraçada, olha a gente, legal, da irmãs Dufour e também das irmãs Fox. E lá ela vai destacar que as irmãs Fox, que iniciou todo o movimento, né, espiritualista na ocasião de 1848, e aí teve aquela proporção, essas irmãs Fox, né, em especial a Kate e a Margaret, elas vão para a Europa depois fazer tipo excursão, era fenômeno assim, era show. Você tinha lá um... Você tem um congresso aqui hoje para você estudar, você alugava um salão enorme, com 1.000, 2.000 pessoas, todos compravam ingressos e a renda era para os médiuns. Não era igual a gente faz congresso hoje para custear a despesa do evento. Então na época tinha shows de médiuns mesmo, assim, era coisa, era no interesse próprio. E num dado momento, essas irmãs Fox, obviamente, quando parte para esse caminho, elas começam a atrair obsessão. E a coisa foi piorando, até que elas, uma delas em especial, não me recordo agora se as duas, começa também a ter problemas com bebida alcoólica. E aí o fenômeno cai de produção, e com isso o rendimento financeiro cai também. E para não perder renda, né, já numa situação bem miserável que elas estavam, ela se dispõe a mentir. Um jornal, na ocasião, compra uma reportagem com elas, em que elas vão lá e dizem que tudo que elas produziram ao longo dos anos era farsa. E aí elas ganham dinheiro com isso. E o tempo passa e o espírito foi atacado demais, mas muito mesmo nessa época. E aí depois de um tempo, acho que uma delas lá tem um peso na consciência muito grande e desmente o que havia falado. Então, mas é assim, aí o prejuízo para a causa espírita é igual fake news hoje, né? Para você reverter aquela informação errada,
é muito complicado, fica ali a ferida, né? Isso aconteceu na época, esse é um dos casos, né? Mas Denis vai tratar de alguns outros ao longo da, né, da sua obra, é, que acontecia lá na ocasião, em que ele faz esse tipo de reflexão aqui. Eu ia comentar aqui, aqui quem fala é um cara muito orgulhoso, extremamente orgulhoso, e assim, como psicólogo eu já consigo assumir tranquilamente isso, sabe, assim, e vendo um palestrante chamado Marlon Reykdal, acho, indico, é muito bom, principalmente nessa questão, ele faz estudo da série psicológica da Joana, tem vários estudos muito bons aí que a gente vê que essa questão de conseguir se assumir e conseguir se visualizar é importante. E aí, nessa perspectiva, assim, eu como muito orgulhoso espírita, participei muito de comunidade no Orkut, de debate no Facebook, com pessoas, ateias, né? Então, assim, eu ficava muito debatendo bastante, sabe? E fiquei assim por um bom tempo, sabe? Achava que aquilo ali era... Eu não tinha ouvido Kardec no sentido de, ah, se o cara é materialista, já não convém, deixa que ele siga o materialismo dele. Mas fiquei ali por orgulho, sabe? Ah, por tentar responder. Isso foi bom pra mim, porque eu estudei bastante pra respondê-los. Mas nada mais adequado do que essa questão aqui do que ele... Ele fala o oposto, né? Ele fala, nem todos os espíritos mostram o desprendimento. E aí quando ele fala isso, eu já me vejo. O desprendimento desejável. Muitos aparentam sentimentos que seus atos desmentem. E aqui é a questão que eu queria destacar. Que talvez a maior divulgação... O maior convencimento é exatamente agir conforme os ensinamentos que a gente prega. Não adianta a gente fazer de bonzinho no centro e fora não ser bonzinho. É mais fácil a gente chegar no centro e falar, não sou bonzinho não. E tô tentando aprender. Eu acho massa o Marlon Reykdal e a Joana, porque eles propõem algumas reflexões que é a seguinte, por exemplo, o centro espírita tem as funções dele lá, mas uma delas é o hospital, seria o hospital de alma. Se a gente não pode mostrar as nossas doenças da alma no centro espírita, a gente tem que ficar pagando de bonzinho no centro espírita, pagando de que estudou, pagando. Aonde que a gente vai fazer isso? Então é aqui que a gente. Então, assim, eu tô com um problema no meu casamento. Mas onde que eu vou procurar ajuda espiritualmente? É aqui, mas se o grupo, todo mundo fica pagando de bonzinho, aquela máscara de bonzinho, a pessoa fica acanhada. Por isso que eu já gosto de chegar e falar, eu sou orgulhoso, sabe? Eu já chego falando porque as pessoas começam a sentir assim, não, peraí, eu posso também me abrir dessa forma. E se tal pessoa é orgulhosa, posso também falar. Então, eu acho interessante essa parte do a gente fazer conforme a gente fala. Mas fazer conforme a gente fala é mais do que tentar falar o certo e tentar fazer o certo por convenção. Mas é também... se você fala o errado, se você é errado, também fale... Que você é o errado. Porque se a gente começa a criar uma empatia entre as pessoas, um senso de pertencimento. Isso, assim, eu acho que isso ia ajudar tanto os centros espíritas. Eu vejo isso em várias casas. E eu acho que ia ajudar bastante. Então, eu queria destacar esse ponto aqui mesmo. Eu queria fazer um comentário. Tá ligado? Queria fazer um comentário aqui sobre essas questões das dissidências, mas eu acho que um espírito zombeteiro aqui tirou da marcação. Você vê, né, como são as coisas. Não, não é do livro, não.
É do Viagem Espírita, é porque eu queria falar que ultimamente a gente tem visto muitas dissensões dentro do movimento espírita mesmo, em nome da verdade e em nome de Kardec, né? Então, assim, é muito triste, na verdade, a gente ver o quanto ele se sacrificou em nome da fraternidade, em nome da caridade e em nome da verdade, e o quanto... As mensagens são deturpadas, né? A ideia, ela fica às vezes deturpada por aqueles que, seja, ele cita aqui no Viagem Espírita, seja zombeteiro ou seja materialista, ele fala desse jeito. Mas eu queria só ler essa parte que eu não consegui achar aqui. Das dissensões, né? Ele falando assim, que se houvesse dissensões dentro do movimento espírita, onde estaria a verdade? Aí ele começa explicando que o espiritismo tem por divisa a fraternidade e a caridade, porque fora da caridade não há salvação. E aí ele fala, né, que eis um método infalível de se obter com quem está a verdade. Aquele que não tenta justamente atacar os outros, né? Aquele que... Aí ele até usa uma frase muito bonita aqui, que eu acabei de ler. Antes dele explicar essa questão das dissensões, ele fala que o maior guerreiro não é o que lança o sabre mais alto, mas é aquele que sacrifica a própria vida em nome de uma causa, né? E aí... Aqui, ó. É infalível, né? É aqui, ó. Ixi, não. Das dissidências? É aqui, né? Aqui, ó. O que digo das dissidências? Tá no Viagem Espírita de 1862, né? Pra gente defender com Kardec, né? As dissidências. O que digo das dissidências entre os grupos, digo igualmente para as que pudessem existir entre os indivíduos, né? Não tanto quanto os grupos, mas com os indivíduos também. Em semelhante circunstância, a opinião de pessoas imparciais é sempre favorável àquele que dá provas de maior grandeza e generosidade. Aqui na Terra, onde ninguém é infalível, a indulgência recíproca é uma consequência do princípio de caridade que nos leva a agir com os outros como gostaríamos que os outros agissem para conosco. Não é essa parte aqui, não. Que ele fala, eis a verdade. Aqui, ó. Um método. Como diferenciar, né? Com quem está a verdade. Eis um infalível. O Kardec falando que é infalível. Desde que a divisa do Espiritismo é amor e caridade, reconhecereis a verdade pela prática desta máxima. E tereis como certo que aquele que atira a primeira pedra em outro não pode estar com a verdade absoluta. Quanto a mim, senhores, ouvistes a minha profissão de fé. Se, que Deus não permita, surgissem dissidências entre vós, digo com pesar, eu me separaria abertamente dos que deserdassem da bandeira da fraternidade, porque aos meus olhos não poderiam ser encarados como verdadeiros espíritas. É de ficar sem palavras, né? E eu acho que quando a gente pensar assim, começar a tirar as pedras, eu acho que a gente devia ler sempre, né? Então, assim, é defender o espiritismo com Kardec mesmo, né? Das dissidências, né? Que é, como que a gente vai descobrir a verdade se a gente está iniciando, né? Iniciando nela, colhendo as primeiras sementinhas ali que foram trazidas recentemente, né? 2000 anos que Jesus veio e a gente não conseguiu entender, agora vai fazer 200, né? 200 anos e a gente acha que é infalível, né? Então, aos pouquinhos, né? A gente tem que ir caminhando devagar e ter paciência, principalmente, né? Paciência para esperar que a verdade se restabeleça, né? Aos poucos e continuamente sempre, né? Isso eu estava observando, comentando num outro grupo de estudos que eu tenho no sábado. A gente chegou num momento lá que a discussão
Assim, olha a discussão. Nós ficamos uma hora na discussão assim, ó. Cada átomo da matéria, todo átomo, tem um princípio inteligente atrelado a ele, associado a ele? Nós ficamos uma hora discutindo isso. Eu falava uma coisa, uma outra pessoa falava outra, né? Mas assim, uma discussão bacana, foi legal, foi boa. No final, eu fortaleci minha opinião e a pessoa fortaleceu a dela, mas tá tudo certo. Ninguém se convenceu, mas todo mundo, nós conseguimos discutir sem brigar, foi bacana. Mas isso me fez pensar numa coisa. Nunca dá discussão na questão moral, é sempre na questão periférica. Ninguém discute o fora da caridade na salvação. Ninguém discute. Toda vez que você vai discutir com alguém, aí a pessoa vai falar de corpo fluídico, aí a pessoa vai falar de colônia espiritual, aí a pessoa vai falar de transporte no mundo espiritual. Ninguém discute moral. Aí eu falo assim, o espiritismo com Kardec, né? Evangelho segundo o Espiritismo. Primeira coisa que o Kardec escreve na introdução. Pode se dividir em 5 partes a história de Jesus contida nos evangelhos. As predições, as falas que a igreja pegou para dogma, atos comuns da vida do Cristo, os milagres e a parte moral. Então assim, se as quatro têm sido motivo de controvérsias, a quinta se mantém intocável. Ele faz uma obra para falar do quê? Do intocável, que é a moral. Então a gente pega a obra de Kardec e vai discutir. Pra quê? Né? Aí, por isso que é bacana esses discursos de Kardec, né? Aqui, eu achei que vocês estão em outra parte, mas ele fala a mesma coisa, que ele fala assim, se existe dissidências, né? Sem me preocupar com quem cometeu os primeiros erros, eu me coloco, sem hesitar, ao lado da pessoa que tiver mais caridade, né? Aí ele fala, isto é, abnegação e verdadeira humildade. Abnegação e verdadeira humildade, porque aquele a quem falta caridade, com certeza está errado, né? Ainda que esteja assistido por uma espécie de razão. Então assim, a gente vê as discussões assim, umas coisas que não, sabe, a pessoa pega uma palavra e fala assim, é igual ontem, né? Ontem a gente estava debatendo aí num grupo do Facebook, que eu também não vou falar qual é. Não. Nunca, né? Não. Deixa isso. Mas num grupo do Facebook, uma pessoa fez um comentário e falou assim. Porque a lei de ação e reação. Olha bem. A lei de ação e reação permite a obsessão. Foi a essência do comentário, era isso. Mas ele falou a lei de ação e reação. Gente, o comentário do cara estava perfeito. O que ele falou? O que é obsessão? A obsessão é uma reação a uma ação que eu já fiz. Ninguém é vítima. Então, a essência do comentário dele era dizer assim, não existe vítima. Por mais que você pegue uma possessão, uma subjugação, uma coisa terrível, um caso de dar dó mesmo, não é vítima. Né? Se fosse vítima mesmo, não teria obsessão. Então, a essência do comentário do cara era esse. Aí, um fariseu moderno, Pega e comenta assim, amigo, no espiritismo dizemos lei de causa e efeito, ação e reação é lei da física e nome de romance dito espírita. Com todo respeito, não estou julgando, mas eu falei assim, cara, por que ele não pegou a essência do comentário? Aí eu acho que vai chegar um dia que nós vamos fazer um diálogo interreligioso dentro do movimento espírita. Porque as pessoas estão pegando na palavra, e aí a gente volta, né? O Tarso lembrou bem quando a gente discutia sobre isso, porque isso me incomodou de uma certa forma, assim. Poxa, um comentário altamente lógico, com essência, com coisa. Tava certo, tava tudo certo. A ideia tava perfeita, porque é isso. A ideia que ele tava defendendo é: não existe vítima, ponto final. Aí o cara, em vez de falar assim, ó, muito bom, é isso mesmo, tá perfeito. Amigo, dentro do espiritismo nós não dizemos lei de ação e reação, mas lei de causa e efeito. Falei, pelo amor de Deus. Aí o cara. A gente vai falar em francês, né? Mas aí, assim, é claro que se a gente for descer na pureza do significado, ação e reação é diferente de causa e efeito.
Eu não estou discutindo isso. Se a gente for olhar no sentido literal do literal do literal, causa e efeito realmente dá uma abrangência maior do que a ação e razão. Mas aí o Tarso lembrou bem, né? Livro dos Espíritos. Aí Kardec faz uma pergunta assim, quando ele está estudando matéria, logo no comecinho do Livro dos Espíritos, eu não vou lembrar a questão. Mas aí Kardec chega uma hora que os Espíritos falam assim, ó, tem a matéria, e tem o princípio inteligente atrelado à matéria, e aí Kardec chega a perguntar assim, dá para enxergar os dois distintamente? Ou seja, dá para ver matéria sem espírito e espírito sem matéria? Aí os Espíritos falam assim, sim, pelo pensamento. Ou seja, no mundo real é tão difícil que não dá para você desvincular uma coisa da outra. Mas aí segue, aí Kardec vai estudando, perguntando e tal, provocando, né? Chega um momento que Kardec fala assim, porque aí depois disso ele ainda pergunta assim, o espírito é alguma coisa? Ele falou assim, aí os Espíritos falam, ah, é, para você é nada, porque você não pode tocar, você não pode sentir, mas para nós é. Então assim, numa analogia bem, bem ruim, é uma espécie de matéria, mas que não é a matéria que nós conhecemos. Aí Kardec chega um momento e fala assim, não seria então melhor dizer matéria inerte, matéria inteligente? Não é? Assim, se o espírito é alguma coisa, mas não é a matéria que nós conhecemos, então vamos chamar de matéria inerte, essa matéria que perece, e o espírito é essa matéria inteligente, porque ele é alguma coisa. Às vezes fala assim, as palavras pouco importam. Se você acha, se você achar mais didático, vai em frente. E eles falam isso, o Livro dos Espíritos inteiro. Aí alguém que diz que segue Kardec pega no ação e reação. Né? Então é. Eu falo assim, aí o que eu quero chamar a atenção é que nós nunca vamos discutir parte moral. Nós nunca vamos discutir assim, mas caridade, é a caridade mesmo ou não é? Que a gente tem que fazer? Nunca vai ser isso. Nunca vai ser assim, a gente deve amar o outro ou a gente deve provocar o outro. Nunca vai ser essa discussão. Sempre vai ser assim, Jesus encarnou ou teve corpo político? Segura aí. Por favor. Não, não foi para te provocar. Eu também concordo com a sua opinião. Mas assim, é matéria inerte e matéria inteligente ou é espírito e matéria? Não importa. Isso muda a mensagem, isso muda a essência. É lei de ação e reação ou lei de causa e efeito? Não importa. Não importa. A questão é toda é a ideia, né? E a gente vai ver que dá dissidência nessas partes periféricas, né? Que são sim doutrina espírita, que são importantes. Por exemplo, a questão do corpo fluídico, para aliviar o William aqui. Se não fosse importante, Kardec não teria colocado na Gênesis. Tá lá um capítulo inteiro. Porque na revista de 1866, Kardec responde sobre a questão do corpo fluídico, ele fala assim, olha, para mim isso não importa. Vai para a Gênesis, ele fala. Então, 2 anos depois, ele resolve falar. E aí, quando ele fala assim, olha, Jesus encarnou, teve corpo de carne e tal. Mas nós vamos discutir isso? Ou nós vamos discutir parte moral? Ou nós vamos debater parte moral e entender parte moral? Debater no sentido de entender, de aclarar, né? Então, assim, às vezes a gente perde tempo, né, em algumas discussões, assim, que você fala, mas para que nós estamos discutindo isso? O que importa isso, né? E aí que é o ponto, porque a gente precisa... Acho que a gente não dá conta de seguir a parte moral, falar a parte moral é muito difícil. Vamos discutir aqui se esse biscoito é de polvilho azedo ou doce, que eu não dou conta de distribuir o biscoito, né? Só duas ressalvas, né? Primeiro, quando ele falou de Orkut, eu fiquei perdido, não sei o que é isso, porque eu não era nascido na época, né? E só para ressaltar, se ficou dúvida, né? Jesus teve corpo de carne. Só para deixar, só para, né? Mas só para ressaltar. E como reação, né, dessa discussão muitas vezes inócua, eu lembrei, quando você falava aqui, de um amigo. Né, amigo, não vou citar o nome, é claro. Mas não está aqui nessa mesa. Ele, quando chegou em Uberlândia, vindo de fora, foi procurar um centro espírita para frequentar. E aí ele foi num centro, que curiosamente é um centro que eu já tive lá fazendo palestra, né, e bem orientado. Mas no grupo de estudo ele chegou e queria estudar espiritismo. Ele chegou no grupo e ele fala assim, ficaram em estudo de 1 hora, buscando
pesquisas e tudo mais para discutir o cabelo de Jesus. Se era partido no mês, se não era, se era loiro, castanho claro, se era crespo. Eu fiquei lá e tal, e ele já era espírita, ele estava vindo para cá, questão de trabalho, mas já tinha bagagem, tinha conhecimento. E consequência disso, a reação, né, só para dar uma pinicadinha, ele não voltou mais no centro. Continuou o espírita, é óbvio que ele tinha maturidade suficiente para distinguir, né, o espiritismo do movimento espírita, mas ele não voltou na casa. E muita gente pode pensar assim, ah, mas que diferença faz ele estar na casa ou não estar na casa? Para mim faz muita diferença, porque a casa perdeu um trabalhador, né, num movimento espírita tão carente de trabalhadores, como eu conheço ele, sei que para essa casa foi uma perda. Porque, e por que ele não insistiu? Poxa, vou ocupar meu tempo com coisa melhor do que ficar ali discutindo o tipo do cabelo de Jesus. Então é uma questão de prioridades. Ele priorizou na casa dele, voltou para a sua cidade de origem, mas enquanto esteve em Berlândia, fez aí o espiritur, né? Foi viajando por algumas casas em busca daquela que melhor lhe agradou. Essa, no caso, perdeu. Então é só para a gente ver o quão importante a gente ficar realmente naquilo que de fato importa. Embora algumas discussões, elas têm uma certa importância, mas não para ficar ali horas e horas debatendo a respeito, né? Tá, você coloca fazer alguma. É, não, é só, na hora que você estava falando, eu lembrei da discussão de Paulo com Estevão, de Saulo com Estevão, ainda Saulo, que aí Saulo começa, é porque ele está criticando justamente a pregação do Estevão, né? Que ela era totalmente em desacordo com o farisaísmo lá da época e com as leis, né? E os profetas. E aí, eu não achei aqui, mas eu lembro muito bem a frase que ele usa, assim, que aí Saulo começa a criticar ele, e aí ele pega e meio que dá as costas mesmo para o Saulo, né? Porque ele fala que Jesus ensina a não colocar fermento nas discussões. E aí Saulo fica possesso, né? Que ele fala, como assim você vai me dar as costas, né? Vai fugir um duelo. E aí ele começa a criticar ele, e aí chega uma hora que ele fala assim que o Sinédrio tem mil meios de condenar ele, né? Que se ele quisesse tomar alguma decisão enquanto doutor da lei, que ele tomasse. Mas que quanto às crenças dele, quanto às convicções pessoais dele, só Deus podia julgar ele, né? Aí ele fala isso de uma forma bem discrepante. E é isso, né? Que Deus nos julgue, né? Que Deus nos julgue a cada um pelas suas palavras, pensamentos e atitudes, né? Bom, aqui o Gaston vai fazer algumas ponderações quanto a esses desafios de Leon Denis. Vai falar que Leon Denis deveria, então, reacender o zelo que diminuía, recolocar no bom caminho a doutrina que se extraviava. Palavra forte, hein? Tarefa infinitamente delicada e ingrata. Porque você vai lidar com amigos seus colaborando no desvio, né? Aí você pensa assim, puxa, vou ter que, né, agir. Então, realmente, é uma tarefa difícil. E aí Gaston acrescenta que podemos adivinhar suas perplexidades, suas preocupações. Ele está quase só para assumir semelhante tarefa. É claro que aqui, final do século XX, a gente tinha Gabriel Delanne, Camille Flammarion, que tinha também destaque, mas são poucos, né? Diante de um movimento forte, intenso, né, na Europa. E com a envergadura do trabalho de Denis, só ele. Então, realmente, era uma tarefa bem complicada. Século XIX, isso, final do século XIX. E aí vai destacar aqui o que nós já falávamos anteriormente, da questão do cansaço, né, das ocupações diárias, dos trabalhos de escritor, das viagens. E, algumas vezes, queixa-se disso a seus amigos invisíveis. Poxa, Leon Denis está se queixando? É bom lembrar que não era um espírito puro, né? É bom destacar isso. Tinha seus momentos de fragilidade, cansava, tinha um corpo, né, muito
vamos dizer assim, debilitado já. Então isso, claro, trazia para ele algumas dificuldades extras. E aí ele solicita não uma substituição. Então, momento algum, ele fala, eu não mereço essa tarefa, não quero essa tarefa. Mas ele pede um descanso momentâneo. E aí os benfeitores vinham, coragem. Eles respondem, cuide da sua saúde e prossiga. Estaremos ao seu lado. E aí vai mostrar aqui agora a preocupação de Denis também com o público, né? Que vai dizer que ele, Denis, ia muitas vezes fatigado, deprimido, onde o dever o chamava. A sala foi alugada, o público avisado e seus irmãos em crença o aguardam. Como não corresponder a tal confiança? Então, às vezes ele não estava bem, mas ele pensava assim, puxa, né, fizeram um esforço enorme. Alugava salão, tudo mais, e de repente eu não vou. Então isso aqui é até um puxão de orelha, a gente às vezes desmarca compromisso por causa de tão pouca coisa, né? Então, sabe o que eu estou pensando no público? Nem todo esforço foi feito, não, mas realmente eu não estou bem. Não, então tudo bem. Não, mas realmente dá para fazer um esforço extra aqui e comparecer. Então acho que é uma lição que fica. E diz aqui que às vezes ele vai apreensivo por suas forças que fraquejam, mas sem nunca duvidar do apoio misterioso que lhe foi assegurado. Ele fala e um novo sucesso o acolhe. Até porque boa parte da indisposição que pode, né, nos visitar em alguns momentos pode ser, né, uma tentativa do mundo espiritual inferior de dificultar a nossa caminhada. Então, se a gente for ceder a qualquer indisposição que nasce de ir no centro, de ir na palestra, de fazer a palestra, de fazer o estudo, daqui a pouco vai ficar só em casa trancado. Então, quer dizer, depois que vai, isso aconteceu comigo várias vezes, às vezes eu ia fazer palestra, nossa, mas hoje como é que eu vou fazer palestra se eu nem eu estou bem? Poxa, eu vou falar para os outros, mas eu não vou estar equilibrado o suficiente. E quando acabava a palestra, parece que era outra pessoa, assim, a mente estava diferente, o psiquismo, né, a vibração era outra. Então, talvez naqueles momentos que antecederam, eu estava... E é claro, né, colocado aqui, não é que eu era vítima. Às vezes, em algum momento do dia, você dá uma brecha, e o que não falta são motivos, né? Você dá brecha para influência inferior, e aí acontece, né, de tentar nos desviar. Então, que jamais jamais duvidemos, né, desse apoio que era de Leon Denis e que também cada um de nós recebe na medida do merecimento que nós recebemos do alto. Isso que você está falando, a gente para e pensa assim, eu nunca arrependi de ter vindo. Todo dia que eu não quis vir e eu vim mesmo assim, eu nunca voltei para casa e falei assim, ó, tá vendo? Não deveria ter vindo. Nunca aconteceu. Sempre foi assim, ainda bem que eu vim. Né? Porque, como o William está comentando bem, a gente... Assim, uma coisa que é muito bacana, porque, assim, até voltando ao raciocínio, por que, que não tem vítima, né? A gente fala assim, nossa, eu tava aqui tranquilo, meu obsessor vem, agora eu tô irritado. Eu falo, não. Não é assim. Aí ela tá lá na ação e reação. Tá lá na ação e reação. O Silas pergunta para dois obsessores como que eles conseguem entrar na mente do obsediado. O obsediado era o sobrinho dos dois, sobrinho dos dois, e o obsediado encarnado tinha herdado do pai uma herança. Só que o pai só tinha pegado todo o dinheiro que ele tinha porque ele matou os dois irmãos. O pai desencarnou, agora os dois irmãos vêm cobrar do filho que herdou. Como que você consegue? Como que você consegue entrar na mente do rapaz? Aí eles falam assim, ser encarnado tem um desejo central, tem uma coisa que te guia, uma coisa que te norteia os passos, né? E aí ele fala assim, determinado o desejo central, nós com o interesse de retificar ou prejudicar, colocamos lenha na fogueira. Então olha o raciocínio, se ele quiser retificar,
ele age tentando inibir aquele desejo, tentando mudar o raciocínio, ou incentivando se for um desejo bom, né? Mas se ele quiser prejudicar, é só ele fazer a mesma coisa. É o mesmo processo. Quando o espírito quer nos ajudar ou nos prejudicar, ele pega aquilo que tem em nós e acende ou desliga. Então é por isso que não tem vítima. Porque se um espírito chegou perto de mim e conseguiu acender em mim a irritação, acender em mim o desânimo, acender em mim a desesperança, a chateação, é porque já estava lá. Né? Já estava lá. E aí, é por isso que é bacana mais vi mesmo assim. Por quê? Porque é quebrar essa sintonia que foi colocada, né? Porque obsessão como mediunidade é sintonia. Então é quebrar essa sintonia que foi colocada, né? Que é, e aí assim é tão bacana perceber a forma com que o Gaston colocou aqui. Porque às vezes a gente vai assim, até reclamando, né? não quero, mas os benfeitores, eles sabem da nossa fraqueza, mas o simples fato da gente ter esse impulso, eu vou mesmo assim, eu vou participar mesmo assim, eu vou ir lá mesmo assim, esse impulso, esse primeiro momento, já é talvez a faísca de vontade. Que o benfeitor, ao contrário do obsessor, vai pegar essa faísca que, né, precisa ter em nós alguma coisa, né? A fala desse espírito é no capítulo 8, quem quiser ler, do Ação e Reação, é muito bacana. Porque a fala dele mostra tanto a ação do obsessor como a do benfeitor. Porque ele fala assim, se a gente quiser retificar ou prejudicar, é só a gente alimentar o que já está lá, né? Então, assim, esse ato, né, que é o que o Gaston está colocando, o Leon Denis foi, e aí ele foi amplamente amparado. Por quê? Porque os benfeitores precisam de uma telhazinha ali para eles poderem, então, fazer o trabalho, né? É só fazer um comentário da fala do Gustavo. Tava lembrando aqui, não sei se foi o Haroldo ou se foi o próprio Marlon, que uma vez me fez uma sacada e assim, eu acho umas tiradas assim, bem geniais. Dessa questão das nossas potencialidades, né? Tanto potencialidades negativas como potencialidades positivas. E complementando um pouco da minha fala inicial lá, da questão de nós reconhecermos também aquilo que a gente ainda não conseguiu modificar e aceitar isso. O Paulo de Tarso, ele não seria o Paulo se ele não fosse orgulhoso. Como é que um cara toma uma pedrada numa cidade e fala, não, eu vou lá e vou falar nessa cidade? Tinha que ter uma pitada de orgulho ali. Não tem como. O Saulo não perdeu o orgulho. Mas sabendo das suas potencialidades, né? E usando as próprias potencialidades que a gente julga negativa para algo bom, a gente faz um trabalho bem feito. E foi isso. Então, assim, eu tenho certeza que o Paulo sabia que era orgulhoso. E falava, não, vou utilizar desse orgulho que me surge, que aí vem aquela questão das paixões da alma que o Kardec aborda lá, das paixões, né? Acrescentar é um acréscimo da minha vontade, né? Um acréscimo na vontade de fazer. Então a gente pode usar isso, mas para usar isso a gente tem que reconhecer. Se a gente não reconhece, isso vai ser um corcel desgovernado, em que a gente vai chegar e vai arrebentar todo mundo com o nosso orgulho. Agora, sou orgulhoso, agora como é que eu vou usar orgulhoso? Como é que eu vou usar meu orgulho? Então, palestrante espírita, tem que ser orgulhoso, tem que gostar de aparecer. Vai falar que não gosta de aparecer? Gosta. Mas gosta de aparecer de tal forma que consegue fazer o trabalho e consegue meditar nisso e ir mudando isso conforme o tempo vai passando. E aí, assim, a gente vai lançando mão das nossas potências, sombra, self. Esse orgulho que você está falando, o Clóvis de Barros Filho chama ele de bril. Adoro esse vídeo. Que ele fala assim que, pra quem não viu, né, ele fala assim que as primeiras vezes que ele foi estudar o Kant, aí ele chegou em casa de madrugada, acho que era até República, né, que ele morava, não sei.
E aí naquela dificuldade, aí ele começou a ler, aí leu a primeira frase, não entendeu nada, né? Aí ele leu de novo, leu a décima vez e ele falou, eu tenho que entender isso. Aí ele fala, né? É igual o Teorema de Pitágoras, né? A gente só tem que aplicar ele. Alguém raciocinou, né? Montou, pensou lá no triângulo, retângulo, combinou e elaborou a fórmula, né? A gente só tem que aplicar isso, né? E é isso, né? É o brio, esse orgulho, assim, de você seguir em frente. É o brio próprio mesmo, né? De falar assim, peraí, todo mundo é capaz, ué. Né, eu não vou ficar por menos. Todo mundo aqui está em pé de igualdade, né? Pode ter uns aí, às vezes, mais à frente, outros mais atrás na caminhada, mas se a gente começar agora, quem sabe? A gente daqui a alguns anos não consegue chegar lá. E só para conectar um pouco antes do Gustavo já fazer outro comentário, que aqui o microfone é disputado. E para conectar também, é que as próximas conferências agora do Denis, eles vão falar sobre a eloquência dele de literato, né? Então, assim, é muito bonito isso, né? Uma erudição que... É uma frase do Cortella, né, que eu vi esses dias. No Face, né? Não sei nem se é do Cortella, não. Que fala que a inteligência, ela é para encantar as pessoas, né? Não para humilhar. E o Denis, a gente vê isso o tempo todo aqui, né? É uma erudição fora do comum, que brilhante, né? Que resplandece conhecimentos em eloquência, em conhecimentos mesmo, em capacidades literárias, mas que encanta, que não humilha as pessoas, né? Isso que é o interessante, né? Pegando o que o Gabriel falou, né? De direcionar essa sombra momentânea, talvez, vinculada a uma potência que está ali em germe, né? Me recordei também daquele momento, né, de Estevão martirizado ali, quando se aproxima Abigail e Saulo, né? Que aí que Abigail reconhece o Gesiel ali na figura agora de Estevão, o irmão. E que passa na cabeça de Estevão, né? Ver o seu algoz, noivo da sua irmã. E o que, que a gente falaria nessa hora, né? E aí Estevão vai, vira para ela e fala, né? Não tem no teu noivo um inimigo, mas um irmão. Né? Defendeu Moisés até o fim. Quando conhecer a Jesus, servi-lo-á com o mesmo fervor. Separei da companheira fiel e amorosa. Então, o mesmo fervor é isso, né? A mesma paixão, né? O mesmo impulso, a mesma energia, que é só uma questão de direcionamento. Naquele momento, Saulo direcionava na defesa de Moisés. Mas quando conhece Jesus, ele pega esse direcionamento e só muda. Mas aproveitando, ele não tem que desconstruir tudo do Saulo. Ele não tem que desfazer tudo para... Ele vai se despir do homem velho, como ele fala, e se revestir do homem novo, mas aproveitando ali aquilo que ele já trazia, né, aquilo que ele já carregava em si. Isso aí, muito bem lembrado, porque a cena realmente, né, o Estevão consegue colocar isso, né? E o Gabriel lembrou bem, lá no Livro dos Espíritos, Kardec, a hora que começa a estudar as paixões, as duas primeiras perguntas, né? 907 e 908. As paixões, o princípio das paixões é mal em si mesmo, embora esteja na natureza? Aí você fala, não. O problema é o abuso, né? O problema é o princípio acrescido da vontade que gera a paixão, que gera... Assim, o problema é o abuso. Aí, 908. Quando que as paixões deixam de ser boas para serem más? Aí é a comparação, né? As paixões são como cavalos, que só são úteis quando governados. E se tornam perigosas quando passam a governar. Então, e aí o Paulo é o exemplo vivo disso, né? Porque ele, enquanto defendia Moisés, a paixão dele governava ele, a ponto dele matar um ser humano, embora na lei de Moisés também estivesse o amar ao próximo como a si mesmo. Está no Levítico, se eu não me engano. Também está lá. Ele sabia aquilo, mas mesmo assim ele se achou no direito de matar. Então era a paixão governando ele. Quando ele governa a paixão, quando ele governa o orgulho, ele governa a vaidade, ele governa
isso, aí vira Paulo, né? Aí deixa de ser Saulo, vira Paulo. E aí isso é tão bacana, porque aí a gente começa a entender algumas coisas do tipo assim, o que é humildade? A gente até já comentou isso aqui. Que a gente começa a entender assim, porque tem gente que acha que humildade é se sentir pior que todo mundo, né? Fala assim, não, eu não faço nada direito, eu não sou bom em nada, eu não valho nada. Fala assim, não, esse aí é o depressivo, esse aí ele precisa de atenção. A pessoa que realmente ela se acha um nada, ela não tem um problema. Ela precisa de ajuda, né? Você vai falar melhor que eu. A pessoa que tudo que ela faz está ruim, que não serve para nada, e nada que ela faz presta, que você não pode entregar uma função para ela. Aí é o exemplo do Haroldo, né? Imagina você chega para fazer uma cirurgia no coração, você vira para o médico e fala assim... E aí, o senhor, como é que o senhor tá? Ele falou, não, eu tô morrendo de medo. Eu, primeira vez que eu tô fazendo essa cirurgia, eu não sei o que eu faço aqui. Eu não sei nada. Falei assim, o que você espera do médico? Ele falou, meu amigo, eu já fiz isso aqui 1 milhão de vezes, você pode ficar tranquilo. Não sou infalível, mas esse procedimento aqui, você pode ficar despreocupado. Então assim, o que é humildade, né? Tem gente que acha que é isso, né? É você se pôr por baixo de todo mundo. Mas aí a gente começa a refletir e a gente vê assim, que humildade é você saber o que você é e principalmente o que você não é. Então assim, por exemplo, a minha profissão é desenvolver software. Se alguém falar assim, você me ensina a desenvolver software? Eu falei, ensino. Por quê? Porque eu sei fazer. Eu sei. No que eu tenho hoje, nos instrumentos que eu tenho hoje, eu sei fazer. Então, eu consigo ensinar. Tudo, não. Porque eu sei o que eu sou, mas eu sei também o que eu não sou. Porque eu também não domino tudo. Então, assim, é esse equilíbrio. Nem sempre a gente tem, né? Porque às vezes, assim, aí você comentou também no início, uma coisa que eu queria ter puxado na hora e esqueci. Mas, assim, a pessoa que ela é muito inteligente e que ela conhece muito... Quando a pessoa é muito inteligente e conhece muito e é orgulhosa, a gente vai ver que ela conhece muito de uma coisa só. Ela domina um assunto, aí ela se acha. Aí você não pode fugir daquele assunto. Se fugiu daquele assunto é um problemão. Ela não aceita, não pode, é do jeito, tem que ser naquilo. Quando a pessoa conhece muito de várias coisas, ela percebe que ela não sabe nada, né? Aí a frase do Sócrates, o meu conhecimento é infinitamente menor do que o que eu conheço é infinitamente menor do que eu desconheço. E o que é óbvio, né? Porque se nós vamos viver para sempre o que nós conhecemos vai ser infinitamente menor do que a gente desconhece. Porque se a gente defende, o espírito não morre, o espírito vive eternamente. Ué, você vai chegar, você vai viver a eternidade fazendo o quê? Então, sempre nós vamos estar aprendendo. Sempre vai ter algo, né? Então, assim, o que nós conhecemos é sempre infinitamente menor do que o que nós desconhecemos, né? E daí é o conhecimento de si mesmo, as questões todas, para favorecer essa humildade, né? Favorecer essa virtude de que eu sei o que eu aprendi já, mas eu sei que tem muito mais para aprender ainda, né? Bom, e aqui agora o Gaston vai destacar alguns momentos, né, de Leon Denis, uma palestra famosa que ele fez quando ele foi convidado para falar na casa não é nenhum termo correto, né, no Palácio da Duquesa de Pomar, que era um local, isso é em 1892, muitíssimo bem frequentado, não era uma reunião espírita, lá, vamos dizer assim, circulava... as pessoas mais importantes de Paris. Então, a classe política, a classe acadêmica, né, os artistas frequentavam ali e ela sempre promovia essas festas, esses encontros, né, shows. Era um local... Acho que a vida dele era promoter, né? O negócio dele era causar mesmo. E... como Denis, já, né, como eu falei antes, tinha tomado uma proporção na sua tarefa muito grande, ela ficou sabendo dele, preciso chamar esse rapaz para vir falar aqui com a gente. E aí Denis até ficou um pouco pensativo, porque era uma situação totalmente diferente.
Ele não estava agora mais falando num congresso espírita, ou até mesmo para pessoas que não conheciam o espiritismo, mas que se mostravam abertas a aprender, como ele falava de vez em quando. Mas aqui não, era um público muito, vamos dizer assim, muito preocupado com as questões materiais, né, com as questões mais imediatas. Denis fica um pouco reticente, saber se aceitaria ou não. E aí os benfeitores, né, como sempre participando aí das decisões de Denis no que tange a doutrina espírita, disseram para ele: as dificuldades para convencer são maiores, mas o sucesso, quando se consegue, gratifica mais do que nos ambientes pouco selecionados. Então, quer dizer, se vai ser mais difícil, a recompensa vai ser maior. Denis, então, aceita o convite, faz uma palestra memorável, né? Tinha lá, ouvindo, aquilo vai destacar a figura de Edouard Churet, que é um filósofo, poeta, dramaturgo, e o doutor Darier, que é o principal, o principal dermatologista francês, dentre outros, né, célebres participantes dessa palestra. Um jornal da época, o Le Journal, vai destacar aqui algumas questões, mas a gente vai avançar para dizer que no ano seguinte Denis foi convidado para voltar no mesmo local, né? Aí eu digo o seguinte: se fosse ruim, não seria convidado de novo, né? Então, como gostaram, vamos repetir. Ele foi e falou sobre o problema da vida e do destino. E aí, avança aqui para algumas outras, para alguns outros momentos. Aqui eu achei interessante, ele vai falar já lá em Bordeaux, né? Foi recepcionado por Henri Sauce. Henri Sauce, é bom dizer que foi depois o biógrafo de Kardec, um dos primeiros biógrafos de Kardec foi Henri Sauce. E falou para cerca de 1000 pessoas, né? Você vê, um público interessante naquela época, o que não era raro. Leon Denis falava para grandes multidões, né? É bom destacar isso. Mas aí teve um momento lá, que vai destacar aqui, que no decorrer da última conferência, o padre Favier, doutor em teologia, pediu ao orador, a Denis, para lhe fazer de público uma série de perguntas não especificadas. Leon Denis não se recusou em atendê-lo. Em consequência, atrasou sua partida por 8 dias. Pensou, você está marcando para voltar? Fala, tem como você ficar? Eu quero fazer umas perguntinhas para você. Não é nada definido, vai ser de improviso. Uma entrevista, né? Se o Denis encontra o Tarso Gustavo, pronto, serão 16 dias, né? 8 para cada um de vocês. Pessoal, o Denis atrasou 8 dias a volta, por conta do padre. Aí não é por conta de um amigo, não, né? Falei assim: não, com um amigo que queria ficar batendo papo sobre a doutrina, eu fiquei. É alguém que tinha uma totalmente oposta ao espiritismo. E aí ele atrasa por 8 dias e o debate anunciado se efetuou diante de um auditório de literatos. Curiosos. Que público interessante, né? Literatos curiosos e partidários de ambos os lados. Dá até para imaginar a cena, né? Denis falou sobre a tese espírita e os dogmas católicos. Adoro, né? O debate foi caloroso e os lances emocionantes. Os dois debatedores, fortemente documentados, se apegaram aos textos da Vulgata sobre passagens dos evangelhos particularmente ambíguas durante várias horas. Então, o padre, diz o relatório, provocou muitas vezes aplausos calorosos. Então não era uma pessoa qualquer, era alguém também que tinha uma erudição na fala, tinha também, falava com embasamento naquilo que acreditava, pela independência de suas apreciações e também pela sólida erudição exegética. Quanto a Leon Denis, sempre rápido nas respostas e vigoroso no ataque, foi particularmente brilhante na sua defesa da doutrina. E aqui eu achei interessante o detalhe que ele coloca: como acontece geralmente nesses debates oratórios, os dois debatedores mantiveram suas opiniões. É o Gustavo aqui mais cedo, né? Aí um sai mais católico, o outro sai mais espírita ainda, né? No meio de seus respectivos grupos, após comprovarem igual talento.
E aí, a partir daqui, ele vai dizer que desses confrontos devia surgir mais tarde uma brochura em resposta aos ataques do clero romano. Ataques que se faziam cada vez mais ásperos e violentos. É quando Denis publica o Espiritismo e o Clero Católico. Eu já falei aqui anteriormente que é um livrinho que você não pode dar para um amigo católico, porque ele vai ficar triste. É aquilo, ou ele vira espírita, ou ele te bloqueia nas redes sociais e não quer mais contato com você. O Espiritismo Clero Católico. É um livrinho fininho, mas muito forte, assim. Que vai destacar também que Denis falava para auditórios variados. Eu acabei de citar aqui, né, no meio de literatos, de pessoas importantes. Mas o que Denis gostava mesmo era de falar para os homens do povo. Camponeses, operários, pequenos artesãos, que não estão envolvidos por ideias pré-concebidas e que conservavam uma simplicidade de coração que faria inveja a muitas pessoas cultas. Ele mesmo, filho do povo, de origem humilde, apreciava-os por ter vivido muito tempo perto deles e partilhado de suas vidas laboriosas. Então, como a gente estudou lá atrás a origem de Denis, né, muito simples, muito pobre, então ele cresceu, e mesmo que agora na fama, né, de escritor e orador, ele não, né, abandonava as suas origens e prestigiava falar para esse público aqui menos favorecido. Eu não poderia deixar de falar aqui hoje, aproveitando o gancho do estudo, o tema ser as conferências, né, de um momento um pouco diferente. Que vai destacar aqui Gaston, primeiro que Denis não podia atender a todos os convites. Então, e por toda parte, os salões lotavam. Então, mais ou menos a gente vê com o Haroldo de Valdo hoje, né? Era o Denis na época. E na época, dois valorosos valões, aqui ele não coloca o nome, só as iniciais V e O B, decidiram proporcionar uma divulgação mais rápida ao kardecismo na Bélgica. E o que esses dois aprontaram, né? O OB era fervoroso adepto do espiritismo, mas não sabia manejar a palavra. Assim, o cara é adepto, mas não sabe, isso acontece. E quando abordava uma questão perante seus amigos ou familiares, atrapalhava-se e não sabia responder às perguntas de improviso, sendo humilhado com zombarias. Aqui é que esse jovem teve uma ideia fantástica. Vou chamar um amigo meu que esse sabe falar mesmo, né? Isso aqui é... E ele ainda fazia... Ele fala assim, vocês triunfaram, senhores, né? Dizia ele aos zombadores, porque não sei falar, mas paciência. Ainda hei de convertê-los. Para tanto, apelou para um seu amigo, bem falante. Vagamente espírita, né? Achei interessante, né? Vagamente espírita. Você é espírita? Vagamente. Sobretudo, um bom beberrão de chopes. O que você é? Eu sou um espírita, né, vagamente, mas adoro chope. Não, então isso é ideal para converter aqueles meus amigos, eu não dei conta, né? Então, no dia aprazado, para uma assistência numerosa, conseguida à custa de muitos cartazes e anúncios na imprensa local, o orador inscrito, mais inibido do que era preciso por causa do excesso de bebidas, não sabia como encontrar as palavras e acabou dormindo diante de seu copo. Vê-se que beleza, né? O cara zombado antes, aí chama um bêbado que diante do público dorme. Que o público dormir é normal, né? Mas o palestrante dormir não é um negócio muito comum, né? Eu fico pensando como é que a notícia chegou para Leon Denis, né? Você falou, tem como ser na Bélgica? Que aconteceu isso, isso e isso? Pode-se adivinhar o efeito produzido na região por causa do lamentável fiasco. Foi então que Leon Denis, convidado por OB, para restabelecer uma situação tão gravemente comprometida. Ele aceitou. Os gracejadores, já avisados, compareceram em massa à nova convocação.
mas dessa vez a escolha havia sido mais feliz. Agora que eu achei interessante isso aqui, ó. O bom humor e a simplicidade encantadora do orador, Leon Denis, o tom de sinceridade de sua palavra e a força de seus argumentos produziram bons resultados e o auditório foi conquistado. Então agora sim, né? É, depois da tempestade vem sempre a bonança, né? Então depois do que fizeram aqui, coube a Leon Denis restabelecer a divulgação. É que depois Gaston, para a gente encerrar o capítulo ainda nesse estudo, ele vai trazer alguns números, né, que em 97 marca um recorde. Denis faz 25 conferências, né, neste ano. Ele fala, ah, mas só isso? Ó, vi um palestrante que anunciou sua agenda, vai fazer 21 só em outubro. Só que você tem que ver que na casa, na cidade que ele mora tem 150 centro espírita, né? Aí você gasta 20 minutos para chegar num, 15 no outro. Aqui a gente está falando, né, de um quando tinha inverno rigoroso, não tinha como viajar. Então você tinha que aproveitar só um pequeno período do ano, com viagens longas, desgastantes, e Leon Denis ainda trabalhava, né? Então não era tão fácil assim. Posso fazer um comentário? Sim. É porque você pulou aqui, eu acho interessante esse comentário aqui do Gaston. É uma notícia lá para o Rio de Janeiro, né? Que eu acho que se o Leon Denis tivesse que escolher um laço de afinidade com os povos, eu acho que ele escolheria Minas Gerais. Porque o Gaston Lúcio, ele diz o seguinte, ó. Leon Denis amava essas populações de mineiros rudes, que são os mineiros valões, né? Não, mas assim, eu acredito que é pela simplicidade do povo, né? Como a gente tem aqui, né? Com certeza. Mineiro de quê? Ah, mas é o mineiro de Minas. É, ué. Nós somos um povo simples aqui, gente boa, né? Aí ele fala, o Gaston Lúcio explica. O Gaston Lúcio explica isso. Ele fala, ó, Leon Denis amava essas populações de mineiros rudes, porém não destituídos de sólidas qualidades, apesar dos vícios decorrentes de seu gênero de vida tão penoso e tão precário naquela época. Até o final de sua propaganda oral, não passou um ano sequer sem rever os mineiros valões. E toda hora eles citam esses valões. Eu acho que é a quarta vez aqui que eu vi essa citação dos mineiros valões. E eu acredito que eu fiz uma piadinha, mas eu acredito nisso. Porque assim, querendo ou não, a gente tem um traço de simplicidade, né, em Minas Gerais. Ah, vide o Chico aí, né? O Chico retrata bem o mineiro, né? Do cafezinho, do pão de queijo, da vida simples, humilde. Então, é o meu palpite ainda. Entre o Rio e Minas, eu acho que o Leon Denis puxaria um pouco a sardinha. O meu é bem rápido, é só para destacar essa questão do bom humor, né? Foi duas vezes que falou nesse mesmo, que sempre a gente vê o Leon Denis ali, acho que ele é um cara carrancudo, né? Assim, um cara muito sério, né? E aqui a questão do bom humor, que o bom humor ele é bastante importante aí na saúde integral, né, do ser. Tem uma frase do Denis que fala que o bom humor constitui a saúde da alma. É a frase dele. E só para explicar para o internauta que não vai entender essa piadinha que ele fez, dando uma cutucada nos cariocas, é que nós temos amigos do Rio de Janeiro, né? Que são também estudiosos de Leon Denis. Então você vai falar, por que está falando Rio de Janeiro se o Brasil tem um monte de estado, né? Então é só por isso que é uma cutucada que ele está dando nos nossos amigos cariocas lá, denisianos, né? Bom, então, aqui Denis, o Gaston vai destacar um momento importante da vida de Denis, que é o desencarne da mãe, em 1903. E lá no final, ele vai trazer aqui a informação que o ano de 1908 marca o fim dessa longa fase oratória. Ele fará mais algumas palestras aqui, o próprio Gaston vai destacar ao longo do livro, não apenas em 1925, mas em alguns outros raros momentos. Mas 1908 marca o fim desse período, né, mais intenso. E vai dizer que Denis fez ao longo da sua vida aí cerca de 300 conferências. E a gente então só tem a agradecer por esse esforço feito por Leon Denis, né, tão exitoso, né, tão importante, e que vem de fato aí trazer uma nova dinâmica à divulgação doutrinária naquele período ali tão importante do nosso movimento. Eu acho muito bacana essa parte
O Gaston reforçou muito, né? O Leon Denis vai ao simples, né? Ele vai ao pessoal mais, vamos dizer assim, mais excluído, mais menosprezado, né? Aí eu sempre lembro da parábola de Jesus, quando Jesus... Eu não lembro o título da parábola, eu não sei se é... Acho que é a parábola do casamento, a parábola do festim das bodas. Parábola dos festim das bodas. Que então está se organizando uma festa de casamento, né? E o senhor que organiza a festa de casamento do filho pede, manda os servos para chamar os convidados. Todos recusam. Os servos voltam. Ele manda de novo. Todos recusam, mas dessa vez alguns servos são mortos. Depois ele manda, aí quando eles então, os vivos voltam, os servos que ficaram vivos retornam, ele fala assim, então agora quer saber? Aí o senhor manda o seu exército, essa palavra ela é chave, manda o seu exército e fala assim, agora convida todo mundo, quem que vocês verem na rua, vem, que pode chamar para vir. Aí depois, então todo mundo que é encontrado é convidado, mas aí só ficam os que têm a túnica nupcial. Mas aí então a gente vê claramente os três momentos, né? A lei com Moisés, convidando os povos, né? Convidando o povo hebreu ali, que recusou o convite. Depois, a vinda de Jesus, e aí os servos são mortos, né? Jesus é morto, Pedro é morto, os apóstolos todos, com exceção de João, são martirizados. E aí, o que é o bacana? O que é a terceira parte? A terceira parte é quando o exército vem, né? Prefácio do Evangelho segundo o Espiritismo. Os Espíritos do Senhor, qual imenso exército que se movimenta ao receber o comando do seu general. Aí é o terceiro convite, né? Que aí é o exército vem, que é os Espíritos. E aí Leon Denis então vem e cumpre, né? Porque ele fala para todo mundo. Ele não filtra. Porque esse é o momento do terceiro convite. É para todos. Todos são convidados. Mas basta o convite? Tem que ter a túnica nupcial, né? Muitos são chamados, poucos são escolhidos. Tem que ter a túnica nupcial, né? Mas eu falo assim, dentro desse momento, é porque... Eu falo assim, tem vários momentos do Espiritismo que caracterizam tão bem isso, né? Essa parábola de Jesus, que nós estamos no terceiro momento, que é o convite para todo mundo. Então não tem especial, não tem... Ah, eu sou especial porque eu sou espírita. Não, você é um coitado ali que aceitou o convite. Mas cadê a túnica? Cadê a boa vontade? Cadê a prática da caridade? Essa é a túnica. Cadê, né? Porque o convite agora é para todos. Bom, belíssimo fechamento. A gente agradece então a todos, né, que estão aqui no Grupo Espírita Leon Denis. Agradecemos os internautas do canal Alimento da Alma, do Grupo Espírita Leon Denis. Lembrando que todas as quartas-feiras, né, às 21 horas, a gente publica lá os novos estudos, os novos vídeos. E vamos aproveitar para compartilhar, para divulgar, para inscrever no canal e nos auxiliar, né, nessa proposta de levar o Espiritismo, né, a mais corações necessitados. Então é isso, a gente agradece e até o próximo estudo da vida e obra de Leon Denis.